pessoal, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 15 de julho, e nós estamos aqui para mais uma aula de vídeo para os meus amores, isso mesmo, a minha turminha maravilhosa, não é? Hoje é dia 15, não é? Dia vai marcar com vocês no calendário a data de hoje, tá bom? Hoje nós vamos trabalhar natureza e sociedade, um assunto muito importante que é sobre meios de transporte. A gente vai continuar trabalhando sobre meios de transporte. E hoje a tia trouxe um assunto muito, muito importante para cada um de vocês. Isso mesmo, meus amores. Já já a tia estará marcando a data no nosso calendário e trabalhando os meios de transporte. Meus amores, a tia já está de volta e eu vou marcar para vocês no nosso calendário a data de hoje. Hoje está dizendo que é dia 15, quarta-feira, tá vendo? No nosso calendário que está marcando quarta-feira, a gente vai fazer um círculo em volta, dizendo que hoje é quarta-feira, dia 15. O nosso assunto de hoje está em natureza e sociedade, isso mesmo, meus amores. E o nosso assunto é muito importante, que é continuando sobre os meios de transporte. E nos meios de transporte, todo mundo já conhece vários tipos de transporte, não já? A tia trouxe novamente mais umas figurinhas que vai fazer a gente relembrar sobre o que a gente trabalhou semana passada. Então aqui nós temos o meio de transporte aéreo, terrestre e aquático. Aéreo, que é aqueles que voam. Terrestre, que é aqueles que andam na terra, e aquático, que é aqueles que andam na água, isso mesmo. Então aqui a gente está novamente relembrando alguns meios de transporte que a gente já trabalhou, tá bom? O avião, aí aqui desse lado nós temos os nomes, isso mesmo, a tia até enumerou os nomes. Aqui no número 1 nós temos a palavra navio, no número 2 nós temos a palavra bicicleta. No número 3, nós temos a palavra moto. No número 4, nós temos a palavra carro. E no número 5, nós temos a palavra avião. Isso mesmo, meus amores. Então, a tia vai fazer com que vocês identifiquem cada figura dessas aqui pelo nome. E nós temos a facilidade de identificar através do número. Isso mesmo. Aí, aqui, ó, nós temos a figura do avião, isso mesmo, do avião. Aí eu vou perguntar a vocês, qual é o número que traz a palavra avião? Você sabe qual é o número que traz a palavra avião? Vocês prestaram atenção quando a tia estava falando? Muito bem, então avião é a palavra numeral 5. Numeral 5 está a palavra avião. Aí eu vou, aqui enumero a figura, dizendo que esta figura aqui é avião, que está no número 5. Muito bem. Que figura é essa? Ah, todo mundo conhece, é uma moto, não é? Muito bem, meus amores. Então, moto. Aqui, nessa numeração, onde é que está a palavra moto? Moto começa com a letra M, isso mesmo. Ah, no número 3. 3 tem a palavra moto, que a palavra moto está se referindo à figura da moto. Então, a tia vai colocar aqui o numeral 3. Tá vendo como é fácil? Aqui nós temos a figura da bicicleta. Da bicicleta. Então, a bicicleta aqui. Onde é que está a palavra bicicleta na nossa coluna de número? É o numeral 2. A gente vai e coloca o numeral 2 aqui abaixo da figura que é bicicleta. Muito bem. E agora? Tá faltando mais duas figuras. Essa daqui é o quê? Um navio. Isso mesmo. Onde é que está a palavra navio? Ah, no número 1, hein, meus amores? Esta figura é a figura número 1, que é onde está o nome da figura. Olha, navio. Isso mesmo. E por último, nós temos a figura do carro. Isso mesmo, meus amores. Que a palavra carro está no numeral 4, isso mesmo. A gente vai colocar aqui o numeral 4. Muito bem. Então, aqui está as palavras, né? Que é ou o nome. Aqui está os nomes das figuras, isso mesmo.
A figura número 1 é navio. Olha aqui, número 1, navio. É fácil, é só você olhar para a imagem e você já veja o número embaixo. Então é fácil de você levar os seus olhos lá na numeração e saber qual é a palavra. Não é fácil, meus amores. Então, meus amores, a figura número 2 é a bicicleta. Está aqui o nome bicicleta. Na figura número 3, nós temos a moto. Número 3, a palavra moto. Figura número 4 é o carro. Está aqui a palavra carro. E na figura número 5, avião. Muito bem, meus amores. Bom, pessoal, falando em meio de transporte, a gente não pode deixar de falar num assunto muito importante, que é o quê? O sinal de trânsito. Isso mesmo, meus amores, o sinal de trânsito. Esse sinal que muitos a gente vê ele em muitos lugares, em muitas avenidas. Esse sinal de trânsito é uma forma da gente se informar de quando a gente precisa seguir, quando a gente precisa prestar atenção, quando a gente precisa parar. Isso é muito importante para quem vai sair de casa de carro, isso mesmo. Quem vai pegar o seu carro, sua moto, sua bicicleta, não pode deixar de olhar para esses semáforos que ficam nas pistas, nas avenidas, né, meus amores? Então, olha só, esse vermelho aqui, ele tá indicando o quê? Que os carros, eles têm que parar. Muito bem. E o amarelo é para que os carros prestem muita atenção. E o verde é quando ele pode seguir. Isso mesmo, meus amores. Aqui é quando ele tem que parar. Aqui é quando ele tem que prestar atenção e aqui é quando ele pode seguir, isso mesmo. Isso aqui é construído e colocado nas ruas e avenidas para não causarem acidentes. É por isso que todo motorista tem que prestar atenção aos sinais de trânsito. Nós também temos algumas placas de sinalizações, isso mesmo.